Olá, namastê a todos. É um grande prazer estar aqui para falar sobre a espiritualidade e o rumo da espiritualidade neste momento planetário, neste momento de nosso planeta, nosso mundo, nossa era. Bom, nós estamos observando, sem dúvida nenhuma, com o advento da internet, com o advento da melhoria das comunicações, principalmente, né? Nós estamos saindo daquele obscurantismo, daquele isolamento cultural. Se você pensar 50 anos atrás, né, basicamente o catolicismo dominava o Brasil, dominava o Ocidente. Nós não tínhamos acesso à cultura oriental, ao budismo, ao taoísmo. Raramente tínhamos acesso ao próprio espiritismo, né, que estava começando a se desenvolver na década de 60, na década de 50, de 70 no Brasil, né? Então, nós éramos forçados a viver aquilo que regionalmente nós possuíamos. Mas com o advento das grandes comunicações, da melhoria profunda das redes de internet, principalmente nos dias de hoje, hoje você pega um celular, você assiste vídeos, você manda imagens, manda fotos, interage profundamente com as pessoas. E, de uma certa forma, isso tem ajudado demais a divulgação da espiritualidade. Ou seja, as pessoas têm acesso a estudar budismo, acesso a ouvir falar sobre taoísmo, sobre hinduísmo, sobre todas as correntes do pensamento religioso, né? E da espiritualidade. Então, há uma facilidade muito grande de ter contatos com a espiritualidade. Inclusive, meu próprio trabalho, né? Ele cresceu muito nesses últimos 5 anos. Nesses últimos 5 anos, onde a internet ela teve um avanço, meu trabalho praticamente se tornou mundial. Eu tenho ouvintes de minhas conferências em várias partes do mundo, né? Então, isso significa o quê? Significa, sim, que nós estamos entrando numa era planetária de grandes esperanças e de grandes mudanças. Ao mesmo tempo que nós temos uma força que nós chamamos de involutiva, que está arrastando o planeta e muitas pessoas ao nível da degradação, nós temos ao mesmo tempo uma força evolutiva que está ascendendo, que está surgindo, e isto é naturalmente o que os mestres dizem na separação do joio do trigo, sabe? Então, aquela alma, aquele espírito que tem um karma muito denso, que tem uma índole muito densa, ele vai se identificar com esta corrente evolutiva. Ele vai associar-se com essa corrente em todos os sentidos. Ele vai associar no esporte, ele vai se associar nos filmes, na música. Tudo que lhe é oferecido, ele associa com essas energias evolutivas. Agora, aquele espírito que está buscando uma liberdade, que está num grau evolutivo muito mais elevado, naturalmente a sociedade está dando-lhe condição de ele associar-se a essa outra energia, que nós chamamos de energia evolutiva. Então, são as pessoas que estão buscando uma música New Age, estão buscando um processo de meditação interior, estão buscando sair dos paradigmas religiosos, das religiões mais primitivas, nas quais nós fomos obrigados a consumi-la e a vivê-la durante milênios, né? Então, sem dúvida nenhuma, o nosso momento atual é um momento de grandes reflexões e de grandes mudanças. E nós que somos, vamos assim dizer, os formadores de opinião nessa área, nós temos uma responsabilidade muito grande para com a humanidade, no sentido de levar essa semente da nova era, de levar essa semente da nova consciência planetária ao alcance de todos. É aquela velha história, nós colocamos a serviço da luz, nós trazemos a nossa experiência de vida e a nossa visão de uma espiritualidade superior, através de nossas palestras, de nossos cursos. Eu mesmo tenho mais de 100 conferências gratuitas na internet, no YouTube, que todos podem ter acesso, todos podem assistir. E o reflexo disso nas pessoas é muito grande. Hoje as famílias, olha que mudança que eu tenho observado, inclusive no meu trabalho. As famílias estão deixando de ver novelas para assistir minhas palestras à noite, né, com seus filhos. Então, isso proporciona uma mudança profunda e radical nos paradigmas de nossa civilização, né?
Nós estamos observando claramente essa mudança, essa chegada da nova era, através de uma nova consciência planetária, através de uma nova consciência espiritual. Então isso é muito importante, que cada um de vocês que estão aí nos ouvindo, vá fazer a sua busca, reúna um grupo na tua casa, entra na internet, na televisão, tem muitas palestras, muitos vídeos de muitos profissionais. Hoje você ouve o bate-papo do Krishnamurti, você ouve uma palestra do Osho, você ouve grandes conferências espirituais, esotéricos, se expondo, transmitindo seus ensinamentos. Então é hora, sem dúvida nenhuma, de aproveitarmos essa grande oportunidade que o Plano Superior nos deu, de nos dar esta grande mídia que está aí, essa grande tecnologia que está ao nosso serviço. Então, ao invés de você ter que ficar no celular, você tem que ficar furado, perder o seu tempo o tempo todo, procure ver uma coisa mais útil, procure buscar algo mais útil, porque a ferramenta está em suas mãos. O uso que você faz dela é que tem toda a diferença. Um espírito superior, ele faz um uso superior de uma ferramenta. Um espírito inferior, ele faz um uso inferior de uma ferramenta. Então nós temos uma grande ferramenta de crescimento, de conhecimento e de aprendizado, que é a internet. Você entra em todas as universidades, você assiste aula de universidades nos Estados Unidos. Eu mesmo assisto cursos de física avançada do MIT e de muitos outros países que antigamente eu não tinha acesso a isso. Né? Então, hoje está tudo aí na rede, está tudo de graça para você ver, para você assistir, para você aprender. E a espiritualidade tem que aproveitar este gancho para colocarmos essa semente para o planeta, para o mundo e para a humanidade. Porque eu, por exemplo, eu só acredito numa verdadeira mudança espiritual para salvar esse planeta, para mudar a consciência planetária de uma vez por todas. Não é a política, né? Não é a ciência como ela está hoje aí, que ela vai fazer grandes mudanças radicais na sua vida, no sentido de mudar paradigmas profundos. Né? Então nós temos que realmente fazer uma verdadeira busca interior, uma verdadeira jornada interior, usar essas ferramentas, compartilhar essas ferramentas com nossos amigos, tudo aquilo que é de bom hoje você divide, né? Você divide uma palestra que você viu, você divide um curso que você fez. Então, o mais importante é você acreditar que você é a célula transformadora da sociedade. Você é o ponto focal de onde a luz vai brilhar e vai surgir nessa sociedade. Então, você tem que realmente entender que na sua casa você reúne um grupo de pessoas, assiste um vídeo, debate, faz uma meditação, ok? Não espere que a mudança venha de fora, não, venha de um ET, venha de força superior. Você é o agente dessa mudança. E nós estamos com todas essas ferramentas hoje em nossas mãos para fazer essa mudança. Então, que parta de você. Não espere um líder, não espere um guru te guiar. Você é o agente da mudança. É a partir de você que a luz vai brilhar, é a partir de você que essa força vai envolver todo o planeta. Ok? Eu estou aqui, eu não quero ser líder de ninguém. Eu não quero ser líder de nenhum movimento espiritualista. Muito pelo contrário, eu quero dividir a responsabilidade com todos vocês. Dividir a responsabilidade de levar o planeta, de levar este mundo à semente da verdadeira espiritualidade, da verdadeira consciência, sem religião, sem um pastor, sem um líder dando ordens para nós e dizendo o que nós temos que fazer, o que é certo e o que é errado. Nós próprios temos a capacidade de descobrir isso, de discernir isso e colocar em prática em nossas vidas. Então, meus caros amigos, é isso. Eu desejo muita luz, muita paz. Continuem sempre na busca. Continuem praticando yoga, praticando Tai Chi Chuan, praticando sua meditação, praticando a sua busca interior. Convide os amigos, convide os inimigos também. Convide as pessoas que você não conhece através da internet. Você vai ver que você vai sintonizar e encontrar pessoas muito interessadas nisso que você está procurando organizar. Eu tenho um trabalho que eu faço aqui, que é formação de instrutores do Tai Chi Chuan, um curso que eu dou anualmente. Nós já estamos na segunda turma, né? Formamos já mais de 100 pessoas.
E o trabalho é, a partir dessas pessoas que se formam em nossos cursos, montar núcleos de luz, montar núcleos de espiritualidade. O Tai Chi é uma ferramenta que vai ser colocada nesse núcleo de espiritualidade. Então, nós procuramos semear cada vez mais, em todos os lugares desse planeta, desse nosso Brasil afora, um ponto de luz, um ponto onde as pessoas podem convergir até ali, dialogar, aprender e sintonizar profundamente a sua alma e o seu espírito. Se você olhar o mundo aí fora não tem nada. O mundo aí fora só tem conflitos, só tem guerra, só tem sofrimento, só tem angústia. Por isso você tem que fazer a sua revolução. E a nossa revolução não é uma revolução que você pega em armas e vai lutar contra o governo. Não. A nossa revolução é uma revolução contra as nossas próprias trevas, contra a nossa própria ignorância, contra a nossa própria falta de felicidade. Vamos buscar onde realmente ela está. A felicidade, a realização e a paz está lá dentro de nós, quando nós descobrimos o espírito e a alma imortal que nós somos. Quando nós descobrimos que somos um espírito encarnado na Terra e que aqui não é o nosso lugar, aqui não é a nossa verdadeira existência. Por isso, todos nós temos que morrer para retornarmos ao nosso verdadeiro lar, à nossa verdadeira morada espiritual. Então, é este ponto focal que nós devemos ter em nossas vidas. Somos espíritos que estamos em passagem neste mundo e devemos dar o melhor de nós. Devemos dar o melhor da nossa essência para contribuir para o progresso de todas as almas que nos cercam, que estão ao nosso redor, que também estão numa jornada de busca, de aprendizado e de evolução. Ok? Então essa é a minha mensagem para todos vocês, uma mensagem de fé, uma mensagem de amor, uma mensagem de esperança. Vocês ficam vendo os conflitos aí na Europa, né? o conflito com os muçulmanos, todos, mas não olhem para isso. Essas são as chamadas energias evolutivas que vêm à tona no planeta. Nós temos que focar a energia da luz, as energias evolutivas, e trabalhar incessantemente para ela. A partir daí eu tenho certeza que tudo vai mudar. Como viver a era do espírito nos dias de hoje? O que você tem que fazer? Você tem que realmente fazer mudanças na sua vida. Mudanças na sua alimentação, principalmente a mudança na alimentação é algo extremamente importante. Por quê? Porque ela vai mudar nossa energia, vai mudar nossa vibração interior, que alimento não é simplesmente uma coisa que você coloca dentro de você para saciar uma fome. Não. Você coloca dentro de você uma energia, uma coisa sutil que vai interagir com o seu corpo espiritual, com o seu corpo astral. Portanto, as energias à base de carne, né, os alimentos que carregam energia da morte, eles são muito prejudiciais ao seu campo vibratório. Então, quando você se torna um ser vegetariano ou até vegano, propriamente dito, o teu campo vibratório, o teu campo áurico sofre uma mudança radical. Para quem é vidente e pode observar duas pessoas, uma carnívora e outra vegetariana, o brilho áurico e as cores são completamente diferentes. Para o cara, para quem não é evidente, para quem nada vê, não percebe isso, é grotesco, né? Não existe diferença nenhuma, as pessoas vão discutir com você. Mas quem é evidente, quem pode alcançar a percepção dessa outra realidade, vai perceber que a diferença é muito grande. É muito grande, é outro ser, é outra cara, é outra luz, é outra energia. E auxiliando esse processo, você pode buscar uma prática, né, que condiz com o caminhante espiritual da nova era. Fazer um trabalho com o Tai Chi Chuan, um trabalho com o Yoga. É muito diferente você entrar numa academia e ficar puxando ferro para baixo e para cima, se matando que nem um louco, para criar uma estética cultural apenas corporal. Né? Então, esse não é o caminho do exercício espiritual, físico. O corpo físico sempre precisa de tanta maltratação assim. Né? Nós precisamos olhar o nosso corpo como um ser energético, que precisa de um alimento energético, de um trabalho energético para o corpo. Por isso que os chineses criaram o Tai Chi, por isso que os indianos criaram o Yoga,
que esta é uma ferramenta corporal conectada com o espírito. Você vai numa academia, os negros estão pulando, está aquele rockão tocando lá, aquela puta musicão, né? Novela na televisão, o negro está lá completamente fora de si na prática espiritual. Não é uma prática corporal, não é uma prática corporal conectada com consciência. E os chineses, os grandes mestres, sempre trabalhou no sentido de criar uma arte corporal que levasse à consciência do movimento. Eu tenho uma palestra gratuita que está na internet que diz o seguinte: a consciência através do movimento. Tá? Que você trabalha com uma prática corporal associada ao crescimento e conexão com a tua consciência. Não é simplesmente se distrair, botar um rádio na orelha, certo? Um alquimê fica lá pulando, fazendo exercício. A sua mente está em outro lugar e o teu corpo está em outro. Não há uma conexão entre os dois. E o crescimento oriental, a prática espiritual oriental, prevê exatamente o lado oposto. Prevê que você tem que estabelecer uma conexão entre o seu corpo e sua alma, o seu corpo e seu espírito. Porque aqui no Ocidente é o seguinte: o cara vai fazer uma prática espiritual, ele vai lá, né, na igreja, reza. Prática corporal é lá na academia, é lá na quadra, tal. Ou seja, duas coisas distantes e desconectadas. Na verdade, nós teríamos que fazer essas práticas conjuntas. Por isso que os chineses criaram yoga, tai chi chuan, kung fu, porque é uma prática onde você estabelece uma conexão entre o seu corpo e a sua consciência. Isso vai fazer uma diferença no seu caminho espiritual, na tua aura, nos teus crescimentos. E depois você vai estudar também, você vai estudar budismo, você vai estudar taoísmo, você vai estudar o sufismo, você vai estudar todas aquelas correntes que você desconhece, para pegar desses elementos novos que virão uma visão completamente diferente de uma busca espiritual. E você pode ser um agente dessa mudança, você pode ser um servidor da luz, munido dessas ferramentas, você pode virar um instrutor de Tai Chi, um instrutor de Yoga, você pode virar um instrutor do pensamento novo que está surgindo no mundo, que é o caminho da luz. Então, é muito importante que você tenha essa consciência. O teu corpo não precisa só de movimentos para baixo e para cima. Você não precisa atingir metas físicas, corporais, que as academias oferecem. Nós precisamos criar uma mudança muito radical em paradigmas corporais. E o meu papel como instrutor de Tai Chi Chuan, meu papel como instrutor de Kung Fu, aliado e conectado com a verdadeira espiritualidade, é mostrar para vocês que o trabalho corporal, a educação física no Ocidente, ela é uma droga. Assim como uma bebida, assim como um show de rock, é uma droga, porque ela alicia você. Ela tira você da realidade, de você mesmo. Então, nós precisamos criar caminhos para trazer o homem de volta para dentro dele. E não processos que levem o homem cada vez mais para fora e mais distante de si mesmo. Então, as nossas práticas espirituais e o nosso caminho da luz é exatamente isso. Você quer ver que é interessante? A primeira coisa que nossas práticas espirituais não têm é um espelho. Nós não temos um espelho. Todas as academias não vivem sem um espelho. Porque as pessoas estão preocupadas com o seu exterior, com o seu lado externo, se a barriguinha vai estar boa, né? Se a fantasia que ela está usando vai estar maravilhosa para todo mundo ver. Essas mudanças de paradigmas, elas têm que acontecer em nossas vidas para quem está realmente buscando um verdadeiro caminho espiritual, uma verdadeira mudança profunda em seu interior. Então, você pode ser um grande servidor da luz, fazendo primeiro seus primeiros passos de mudança, seus primeiros passos de transformação. Caminhar para a luz é brilhar com ela, é refletir essa luz, para que mais pessoas que estejam nas trevas possam olhar para a luz e ver o exemplo que está em você e também poder se banhar desta luz. Imagine um caminhante, quando você está numa estrada e você leva na sua bolsa um pouco de alimento e você está numa jornada. De repente você encontra nessa jornada alguém que está passando muita fome, muita sede. Claro, você com muito amor e carinho, você pega da sua bolsa e divide o seu alimento, a sua água,
com este indivíduo que está muito necessitado. Assim também é o caminhante da luz, que carrega em sua bolsa o alimento da espiritualidade, o alimento da luz. Então, quando você encontra em sua jornada pessoas ou alguém que esteja faminto demais por este alimento, você tem na sua bolsa a quantidade necessária para dividir este alimento para todos aqueles que têm sede e fome de sabedoria. Então, meus amigos, nós precisamos entender que o primeiro passo da mudança está em nós. O primeiro passo da mudança está em nós acreditarmos naquilo que realmente nós fazemos. Se você não acreditar na luz, você vai cair no sistema novamente, você vai ser usado pelo sistema novamente, você vai ser corrompido pelo sistema que está aí novamente e vai cair naquela energia involutiva que eu estou falando, naquela corrente que leva você para essa direção e certamente está levando você cada vez mais distante de você mesmo. Nós precisamos ter muita consciência, muita sabedoria para poder discernir as coisas nesse mundo. Porque as coisas desse mundo, elas criaram um marketing estereotipado, muito bonito. Você vai numa academia, é tudo muito bonito, a academia é linda, as meninas vão com aqueles tops coloridos, maravilhosos, toda aquela, nossa, isso fascina demais as pessoas. Né? Mas é tudo externo, é tudo exterior, é tudo vazio, propriamente dito. Num trabalho profundamente da espiritualidade e da luz, as coisas são muito mais simples, a roupa não tem nenhum brilho, não tem nenhum colorido, as músicas são tão suaves, o incenso queima lá no fundo e as pessoas simplesmente se movimentam suavemente, calmamente, ou sentam em meditação. Isso, às vezes, não tem margem de atração, sabe? A massa não é atraída por esse tipo de coisa que não tem luzes, não tem cores. Nós devemos estar muito atentos nos dias de hoje para sabermos aonde está a verdadeira luz e aonde encontrar essa verdadeira luz e viver intensamente essa luz e colocá-la 24 horas em nossas vidas. Porque se nós nos esquecermos, nós somos aliciados pelas forças involutivas que está aí fora. E a gente é carregado para ela. Então é isso, gente. Eu acho que você pode fazer grandes mudanças em sua vida. Você pode sim dirigir a sua vida e auxiliar muitas pessoas nessa jornada da espiritualidade. Ok? Então é isso.